Certinho de novo. Agora sim. Não é bom. Ixi, mas ele já vai lá. Vamos falar do. Beleza. Prazer. Ó, calcinha. Agora tem. Ah, agora. Você perguntou, não? O cara chegou de última hora e se mudou o preço. Eu tenho que ter que ser feito. É um com o outro, irmão. Essa boa, o que eu vou fazer? Quebrou?